tomar água. Nossa, pensei que ela ia dar a volta maior. Subiu, beleza. Agora ela desligou a luz, ela desligou a música. Deixa eu testar pra ver se... Ah, essa janela não abre. Nenhuma janela que abre nesse andar, sério. Tem um videogame. Um X-Cube. Vai da manhã, a gente tem que ir embora. Caraca! Fiquei nervoso agora, mano. Tá maluco, velho. Eu tenho que roubar documentos no 102 agora. Beleza, dá pra gente emendar nessa próxima missão aí de eu roubar os documentos no 102. Eu tenho alguma informação do 102? Nada. Então eu preciso começar a seguir a rotina deles. Beleza. O 102 é ali em... Ah, é do lado assim. Ah, sério, mano? Casa do lado, cacete. Ô, senhora, tudo bem? Tá normal. Tranquilo, 4:30 da manhã. Isso é realmente um horário pra fazer uma caminhada saudável aí. Tá suave. Tá suave. Ah, esse aqui vai ser fácil. Adoro quando tem campainha nas casas, porque a gente pode fazer assim, ó. Tadu! Se ninguém vier abrir a porta, é o que a gente tá querendo, hein? Ó, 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 acabou de chegar o morador. De primeira, moleque! Tá tranquilo. Que hora que eles... Que? Que? Por que já? Ah, mano, vou perder pontos. Não acredito. Corre pelo meio do mato aqui, tá bom. Vou ir por aqui. Porra, por que, velho? Eu não entendi. Descobriram, me descobriram, fui descoberto. Pô, eu perdi ponto por causa disso. Que merda, hein, mano. Vou pegar as coisas da caixa aqui. A gente já descobriu a casa daquele vizinho ali. Vamos só ver o que a gente consegue vender por aqui antes de ir na, no Penhores pra fazer as bagaças, certo? Tem sempre que entrar no Black Bay. Olha, já conseguimos o cálice de ouro. Acho que é só isso que eu tenho mesmo, né? Yep, só isso. Ok. Vamos lá. Foi legal, mano. Welcome back. Ah, eu não arrumei a pulseira. Ah, eu tenho que desmontar pra ele se interessar. Ok. O resto eu posso vender normal. Uia, 220 o controlinho. Ô, louco, o X-Cube, $700, mané. Camerinha 49. Ui, o X-Cube, valeu a pena roubar, hein, mano. Eu preciso desmontar a esmeralda. Esqueci completamente disso. Vamos lá, que dá pra uma graninha fácil. É, Brubis, eu acho que foi da casa do lado. Não foi por causa da campainha, não. O pessoal tá falando aí que foi por causa da campainha, mas eu também acho que foi por causa da casa do lado. Vamos desmontar essa joia aqui. Pô, desmontar a joia é legal, é facinho. Puzzlezinho, né? Vai. Acabou. Beleza, mano. Nessa brincadeira ainda ganhar 1.500. Tá nice demais. Tô com ser pesado agora. Pô, mas... Ué, mas eu desmontei, porra. Ué, não entendi. Eu desmontei ela? Eu fiz uma cagada, né? Clássico, eu fiz alguma cagada. Eu não entendi o que eu quebrei de errado. O que eu fiz de errado. Ó, 1, 2, 3, 4. Não tem nada pra desmontar. Só se for o feixe. Ah, aqui, ó. É esse mesmo, ó. Ah, ok. Ele sai sozinho. Beleza. Agora foi. Vacila, eu não sabia que tinha que desmontar tudo tão. E aí, Davi? Você perdeu algumas coisinhas, mas tem muita coisa pra acontecer ainda. Então fica tranquilo. Vendemos aí a pulseirita, 1.500 golds. E vamos lá que a gente tem que roubar os documentos no apartamento 102 pra já começar a avançar nessa missão aí e liberar mais missões, certo? Já sabe a música, né? Vamos dormir? É verdade, Bernardão. Pega sacanagem de pegar assistir o Xbox das crianças. Valeu, Andrei. Eu tô me sentindo muito mal, velho. Vocês estão nessa aí, pô? Roubar videogame é foda. Eu tive um amigo, velho, que entrar na casa dele e levar o Play 2 dele na época, mano. Caralho, o moleque ficou muito chateado, velho. Ficou muito chateado. Na época, pô, cara, também nem pra gente fazer uma vaquinha na época e ajudar o moleque, né? A gente não fez, não. Eu podia aqui falar, ah, a gente fez uma vaquinha. Não fizemos porra nenhuma. Geral, cagou. Devia ter ajudado o menino, tadinho. Tá, essa porta aí só com a chave. Tem um pessoal atravessando a rua ali. Ô, querido, tudo bom? Meia-noite, vocês na rua, né? Tá certo. Vou ali embora, vambora. Ah, me viu? Não me viu, não, me viu, não. Só tranks. Até me viu. Me viu, mas não viu.
Duende. Então, puta, adorei essa casa. Como eu entro nela? Deve ter uma trepadeira, será, em algum lugar? Ué. E aí? Gente, como entra? Como entra? Eu não sei, não dá pra entrar. Ok, tá. Como que entra, cacete, na casa? Não é possível, eu não posso ser tão burro. Aquela janela ali é a única aberta, mas não tem trepadeira. E aí? Como faz? Eu preciso da chave. Ué. Estaria eu muito louco? Ué? Mano, não, pera. Agora eu pirei. Não, não foi isso que a senhora tá pensando, não, moça. Eu só tava ali vendo se tá tudo certo. Então, não sei. Ah, eles fecham as janelas. Ah, deve ser isso. Então não adiantou nada eu descobrir a rotina, porque à noite eles fecham todas as janelas. Eu preciso invadir a casa com eles aí. É isso? Eu acho que sim. Eu vi doentes. Ai, ai. Deu ruim. O jogo às vezes é bonito, né? Pega uns ângulos que ele fica legal. Para, gente, de olhar pra mim como as pessoas me olham. É, ó, agora tá aberto, ó. Realmente. Mó trabalho pra descobrir o horário da galera. Acho que eu vou tocar a campainha. Caguei. Toquei e saí correndo. Beleza. Ah, essas crianças, viu? Vão fazendo arte, mães, vão fazendo arte na rua, tocando a campainha e sair correndo. Dá nisso aí, ó. Pensa que o moleque tá de boa. Acho que eu não tenho informação da 1 da tarde. Ai, meu Deus. Vamos ver agora. Tem gente em casa, a porta tá ali e tal. A gente precisa descobrir um horário. Opa, boa tarde, já tudo bem? Tudo ótimo também. Graças a Deus. Opa! E aí, querido? Tranquilão? Oh, beleza, hein? Cada um pra um lado, é isso aí. Vamos lá, toca a campainha. Toquei sem correndo. Vai abrir a porta. Nossa, esse cara deve estar muito puto. Já é a segunda vez que fazem isso na casa dele hoje. Boa noite. Falta só a noite. Deixa eu ver que horas que é que falta. 18, ok. Dá pra tu abrir a janela agora? Dá, mas tem gente dentro, Jéssica. O problema é só que tem gente lá. Eu vou abrir a janela e vou dar de cara com a dona da casa. Vou falar, opa, tudo bem? E as luvas de escalada? Eu acho que aquela luva de escalada, ela é pra escalar essas trepadeiras. Não acho que ela é pra escalar, tipo, parede lisa. Apesar de que tinha uma parede aberta lá. Deve, mais pra frente eu devo liberar algum jeito de chegar no segundo andar e tal. Mas por enquanto ainda não parece que eu liberei, não. Bom, última tentativa. Vamos lá, toca a campainha. Tem gente dentro, mas espero que seja só uma pessoa. Se for duas, aí é um problema. Ok, é o seguinte. Esse horário aqui tem alguém na sala de estar. É possível que o sistema de segurança seja o quê? A hora que a pessoa sai de casa, ela fecha as janelas. Então, se às 8 horas eu estiver lá dentro, tá tranquilo. Certo? Então a gente vai dormir até às 8. Nem precisava dormir, na verdade, porque agora, mas tudo bem. A gente vai dormir até às 8, a gente vai entrar e a gente vai ficar lá no quarto escondido até essa pessoa sair de casa, porque ela pode trancar o que ela quiser. Né? Ó, agora isso aqui tem alguém lá dentro ainda. Tem uma pessoa lá dentro. Então as janelas vão estar abertas. Então eu consigo entrar, essa pessoa ela tá na sala de estar. Olha, tá na sala de estar, ó, a janela tá aberta, é isso mesmo. Aí eu já deixei a portinha aberta aqui porque eu sou muito velho e inteligente. Ela tá na sala de estar e da sala de estar ela vai pra rua. Eu preciso de alguma janela aqui que eu consiga entrar, beleza, essa aqui.
Ah, mano, mais um videogame. O videogame vale uma grana nesse jogo. Essa pessoa vai sair já. Quarto de criança, eu fiquei mó preocupado, mas não tem criança nesse jogo. Ah, te lascar. Pô, já peguei. Esse aqui não foi um X-Cube, não. Foi um Play Xoxo. Sei lá. Vai, vamos lá. Vamos focar. Agora é a hora que tem que fazer. Essa aqui. Calma. Muito bom! Tô com esse dinheiro. E um vaso raro, meu Deus. Ok, agora é a hora. Vamos aproveitar. Vamos rapar. Vamos rapar a casa que tá só nós. A madrugada inteira aqui pra roubar essa casa, filho. Copo de vidro. Pera, se tinha controle de videogame no quarto, tem videogame na sala. Vamos roubar. Tinha mais missão aqui? Não tinha. Pega o vaso. Eu só não pensei como é que eu vou sair dessa porra, né? Como que eu vou sair? Meu amigo, eu não tinha pensado nisso, hein? E eu não tinha pensado que agora eu não tenho como sair da casa. Será que eu consigo abrir essa porta? Mano, aí... Ah, tem no segundo andar. Tem aquela no segundo andar, ok. Ah, tem a garagem também. Aqui vai ter o botão da garagem, né? Ah, boa, tem a garagem. Nossa, moleque! Moleque! Aqui, ok, o que tem aqui, ó. O que tem aqui, ó. Ih, cruzão, é que Scooby muito dinheiro. Acabou em espaço no inventário, aí é triste, hein? Cara, eu podia mandar o meu carro aqui na garagem, inclusive, né? Qual a TV deles? A TV deles é gigante, meu irmão. Vacilões. Se tiver que pegar o carro e trazer aqui, muito lento. Rapaz! Tô aqui que tô nervoso. Mano, dá pra roubar muito mais aquela casa ainda, né? Ah, não dá tanto, porque não cabe tanto item assim, mas tudo bem. Coloca aqui por enquanto, fecha. Se liga, Leque, que dá pra fazer aqui, ó. Que cara de pau, moleque. Opa, boa noite, senhor. Tudo bem? Tô aqui só observando. Ah, da frente da porta da garagem aberta. Tá nada, não. Deixar por via das dúvidas, né? É, pessoal. Parece que essa... E essa historinha de fechar a janela não adiantou muito, hein? Não fecha a boa. Pega isso aqui, tem dinheiro aqui dentro ainda. Vambora, vamos farmar, vamos farmar. Micro-ondas, panela, pote, olha só, tem coisa pra cacete. Agora tamo cheio, agora vambora. Agora eu vou embora, jovens. Agora tá suave, agora tá suave. Abre aqui. Então é isso, queridos. Uma boa noite. Isso, cuzão! Agora aí! Farmed, moleque! Roubou uma casa inteira, colocamos carros dentro da casa quase. Foi nice. Chave na garagem, tinha uma chave? Eu não vi.
Ih, tu não vi que já sabe. Mas é dinheiro em iene? Não, isso aqui é em dólar. Ai, ai. Deixa eu ver se tem coisa pra vender aqui. A gente tem missões pra fazer, hein, mano. Mas deixa antes eu só ver se eu tenho coisa pra vender na Black Bay. Tem, ó, copo de vidro. Peças de carro, não. Eletrônica tem micro-ondas. Cozinha eu tenho coisa que eu sei. Beleza. Deu pra fazer uma limpinha. É, antes de fazer as missões, vamos lá vender os itens. Ah, eu tenho joia? Não, eu não peguei joia, né? Deixa eu ver. Não, não peguei. Foi da hora isso aí. A primeira vez a gente pegou alguma vez, acabou de pegar aí agora, mas volta no checkpoint, é bem tranquilo, mano. Só é frustrante que você perde aquele crime, né? Aquele progresso, mas é tranquilo. Me pegou saindo, velho. Nossa, que azar do cacete aquela lá, né? Ah, tá valendo. E aí, querido? Bom, vamos começar a vender na TV. Olha aí! Olha aí! TV 700. Console o controle 240. Vaso 1500. Mais outro controle 220. Telefone. Nossa, moleque. Farmed de muito money. Marque a câmera em 101. Então, agora eu acho que eu preciso ir pra casa e comprar alguma coisa pra marcar a câmera. Porque eu não sei o que é isso. Deixa eu pegar missões. Eu não peguei missões, que eu tenho bandido de aluguel pra aceitar. Quebrar copos, quebrar janela do segundo andar. Tudo no 101, ó. Os Johnson tem que quebrar os pratos no 102 também. 101 e 102, tem missão pra cacete. E no 108 eu tenho que quebrar ou roubar uma pintura. Mas antes, ele falou marque a câmera. Eu não sei o que é marque a câmera. Eu sei que o próximo que liberou aqui foi a ferramenta de hackear. Uma pista de eletrônica. Seletor de roubo de carro. Microcâmera. Requer eletrônico. Então ainda não tenho essa habilidade. Mas eu consigo colocar ela em breve, será? Eletrônica, liberei, ó. Então é isso que eu preciso fazer. Remove a segurança dos dispositivos usando ferramenta de hackear. Desativa interruptores de energia. Legal. E aqui eu tenho roubo de carro. Posso remover as peças do carro sem alarmes. E aqui eu tenho a mochila. Mais espaço, custa 1. Ou eu posso colocar, avaliar mais itens no local. Use binóculos para marcar a distância. Isso é muito bom. Esses dois são muito bons. Eu não sei se eu libero o roubo de carro ou se eu libero a avaliação nível 3, velho. Porque marcar a distância é muito bom. Mas dá pra me virar. Agora carro eu preciso aprender a roubar logo. Beleza. O Vini vai ligar ou não? Você tem um monte de emprego? Provavelmente vai aparecer mais empregos, porque eu liberei um monte de coisa. Não. Ok. Liberei. Então agora eu tenho hackeamento, faca de vidro, ferramenta de hackeaço. Custa 5.500. O bloqueio de energia eu não consigo, é 8.000, mas a microcâmera custa 700. Vamos ver, vamos comprar esse aqui. Binóculo em breve eu compro, mano. Vamos ver. Ó, liberei o primeiro hackear aqui. Ah, mas aqui eu tenho que trazer o item. Não, ferramenta de hackear. Use ferramentas para remover a segurança dos dispositivos antes de vendê-los. Aqui é a oficina. A bad é que o jogo só não... Ah, peraí, ó. Ah, eu tenho esses telefones aqui, ó, bloqueados. Talvez eu consiga resolver, eu consiga desbloquear eles. Vamos ver. Se é isso que eu tenho que fazer mesmo. Ah, é isso, mano. Ó, se liga. Eu seleciono... Holy moly. Caraca, que da hora, velho. Oh, imagina na hora que eu estiver no crime fazendo isso, que embaçado que vai ser. Tranquilo, da hora. Putz, mano, que da hora isso aqui. Legal. Beleza, hackeei os dois. Agora eu posso ir lá e vender esses dois, né? Deixa eu ver se tem aqui no Black Bay. Olha o carro, tem coisa. Ah, tem coisa no carro, é mesmo. Ainda bem que vocês avisaram. Eu vou lá. Deixa eu ver Black Bay. Tem nada. Os itens do carro aqui eu não consigo. Eu já viu na Black Bay, né? Mas armazenamento. Nossa, olha, tem o console, o pad, o vaso e o telefone bloqueado. Ok. Tem mais um telefone pra desbloquear. Desculpa, gente. Vou ver. Eu vi que tem coisa no carro. Já resolvemos. A gente também tá hackeando aqui. Ih, tá aqui. Não, tá certinho. Aqui é tranquilo também. Ih.
Suable. 3 itens pra vender já. Agora, agora eu vou ganhar dinheiro, gente. Agora o bagulho vai ser louco. Se liga, se liga, se liga. 1.200 desse, 900, 700, 220, 13 e 1.200. Vamos pra 6K no joguinho. Nice demais. Marcar a câmera no 101. O jogo ainda não ensinou o que é marcar a câmera, mas a gente vai tentar ir lá nesse tal de 101 e vamos ver se a gente descobre qual é que é.